beleza? Assim como esse óleo penetra no teu peito, que o amor de Deus penetre no teu coração para que possas crescer no amor. Amém. Que nome vocês deram a essa criança? E vocês querem que a Maria Tereza seja batizada na fé que acabamos de confessar? Maria Tereza, eu te batizo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.